como o som de muitas águas. Este é o som de adoração que flui do trono. E há um clamor de adoração de homens de todas as nações. E eles levantam suas vozes para tornar. Santo és tu, Senhor. És tu, Senhor. Os anciãos e os anjos se dobram. Os redimidos te adoram agora. Porque santo, santo, santo és tu, Senhor. Santo és tu, Senhor. Santo, santo, santo és tu, Senhor. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Santo, santo. Santo és tu, Senhor. Ouça uma pausa. Escute aqui o que eu vou dizer para vocês. Eu estava no meu quarto hoje, em oração na presença de Deus. E Ele me deu algo que eu vou compartilhar com vocês daqui a pouco. Mas o ambiente só rompe se houver adoração. Eu já estive em lugares, em ambientes, onde as pessoas ficam me olhando de longe, como se eu fosse um extraterrestre, e não adoram a Deus. E eu já tive a experiência, cadê o pastor Jean? Foi no banheiro. Eu já tive a experiência, William, de eu estar no altar, dirigindo, cantando, preparando para pregar, e o Espírito Santo falar comigo: saia agora do altar. Saia. E a primeira vez que ele fez isso, eu não entendi. Eu falei: que coisa estranha, será que Deus está mandando eu sair daqui? E eu não entendi, e eu fiquei constrangido. Falei: como é que eu vou sair do altar? Como é que eu vou fazer isso? E eu fiquei constrangido. E eu fui, insisti, fiz
tudo que eu tinha que fazer. Naquela noite, no meu quarto, eu fui orar e o Espírito Santo falou comigo assim: nunca mais me desobedeça. Quando eu te disser saia, você sai na hora. E isso aconteceu algumas vezes na sua igreja ou não aconteceu? De eu largar tudo e sair do altar. Você quer que Deus opere aqui nesta noite? Eu não estou aqui para te entreter. Eu estou aqui para te trazer a glória de Deus. E eu não saio daqui sem que essa glória se manifeste nesse prédio. Mas você tem que adorar a Deus. É a adoração que desata, é a adoração que abre. Se houver adoração nesta casa, gente vai sair daqui carregada. Olha como que já vira o ambiente. Olha como que muda o ambiente. Porque se a adoração subir, vai descer poder aqui nesta noite. Cadê os adoradores? Cadê os adoradores? Uraganto e a Cassira Massai. Irakatarabasuri Antarabas. Oramanto e Catarabasuri Antarabas. Formoso é. Comece a adorar a Deus, Rei do Universo. Rei do Universo, sua glória enche a terra e enche o céu. Sua glória enche a terra, sua glória enche o céu. Sua glória enche minha vida, Senhor. Quão formoso é, Rei do Universo, Rei do Universo. Sua glória enche a terra e enche o céu. Sua glória enche a terra, sua glória enche o céu, sua glória enche minha vida, Senhor. Maravilhoso é estar em tua presença, maravilhoso é poder te adorar. E maravilhoso é tocar em suas vestes. E maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso. E maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. E maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Deus me mostra. Deus me mostra Ele mudando um coração. Ele pega um coração, parece de cristal, mas é vermelho, e Ele vira o coração. E Ele está dizendo: comecei a trabalhar para virar aquele coração. E você vai conhecer o poder do teu Deus. O que é lágrima vai se tornar em riso,
em júbilo e em cântico, diz o Senhor. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar. Vamos, adore, quão formoso? Quão formoso és, Rei do universo. Tua glória? Tua glória enche a terra. Tua glória enche a terra. Tua glória enche. Declare com força agora. Tua glória enche minha vida. Maravilhoso, maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. E maravilhoso, maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso? Maravilhoso é. Maravilhoso é em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso, maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Mais uma milha, diga. Quão formoso és. Ande mais uma milha. Rei do universo, sua glória enche a terra e enche o céu. Tua glória a terra. Escutem, basta adorar que ele vem. E ele acaba de me dizer, que coisa doida, está vendo agora, nesse instante, enquanto eu falo, uma liberação de precatórios. Não sei para quem é. Tem alguém com precatórios vencidos que já deveriam ter sido pagos. Ele está liberando agora, neste momento. Cadê a pessoa? Se manifesta, rápido. Corre aqui, minha filha. Está esperando o quê? Corre. Corre aqui. Corre. Tem mais alguém? Ok. Vocês vão ouvir. Você é dessa igreja? Não, que pena. Mas você depois vai arrumar um jeito de testemunhar para o pastor da igreja. Hã? Pastor Cordeiro.
Mas depois você mande o testemunho para cá, porque esse auditório precisa saber. Tá? Você está esperando o seu precatório há quanto tempo? 12 anos. Olha o que que acontece quando a igreja se põe a adorar para romper cadeias. 12 anos de espera de um precatório, e o Espírito Santo acabou de me dizer que ele está liberando hoje. É questão de, sei lá, dias ou semanas, eu não sei quais são os trâmites, mas você vai receber uma chamada dizendo: os seus precatórios serão pagos. Agora escute, Deus está contando com eles também. Deus tem planos, Ele quer que você usufrua deles, mas Deus tem planos. Seja sensível, ouça a voz de Deus. Levante as suas mãos, chega mais perto aqui. Eu desato os nós desses precatórios. Nas camadas mais altas ou nas camadas mais profundas, qualquer peso que estiver retendo esses precatórios, caia agora, em nome de Jesus, e que se cumpra a palavra do Altíssimo, para a glória do Senhor. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Oh. Tem alguém sedento de Deus aqui nesta noite? Deixa eu contar uma coisa para vocês. Eu estou acompanhado de um grande companheiro de muitos anos, pastor Moisés Mendes, um general, viu? Um general do reino. E ele veio me falar algo que ele não sabe, porque nós ainda não tivemos tempo de conversar sobre isso. Ele voltou dos Estados Unidos há 10 anos, está morando em Brasília, e nós estamos nos vendo agora, depois de 10 anos. Ele não sabia de nada ao me dizer o que disse. Aí eu vou pedir para ele dizer o que ele me disse, e eu vou explicar para vocês o que significa. Fala aqui, pastor, por favor. Pode ser, pastor? Graça e paz. Aleluia. Disse ao reverendo que, por ocasião da transição da chave da adoração, dois seres entraram pela porta. Estavam esperando, aguardando um tempo. Esses dois seres entraram pela porta e vieram até o início e saíram um para cada lado. E eu estava olhando, tentando observar o movimento. E nas mãos dos dois haviam um cordel. Em uma mão de um cordel verde, na mão de outro um cordel amarelo. E eles entravam no momento em que a adoração fervilhou.
e começaram a se movimentar aqui, e ali a glória foi tomando conta. Foi o que Deus estava mostrando imediatamente no início. Já houve o virar de uma chave, e esses dois seres estão presentes neste lugar. Vieram com uma missão. Eu não tenho nenhuma dúvida desta visão, porque eu conheço esse servo de Deus, é profeta. E eu vou te explicar duas coisas. Por isso que eu digo que ele não sabia do que eu vou explicar agora. Há pouco tempo atrás, Deus me tornou consciente do anjo que me acompanha desde a infância, é o que nós chamamos de anjo da guarda, o meu anjo da guarda. Que na verdade, o nome que ele recebe ao ser enviado é anjo da vida. É o anjo da vida, é o anjo que é enviado para acompanhar você durante toda a sua trajetória de vida na terra. Mas nós chamamos de anjo da guarda, fica mais fácil para entender. Eu estava em casa em 2003, ele ainda estava nos Estados Unidos, quando eu entrei no meu quarto para dormir, era duas, três da manhã mais ou menos. Eu estava perfeitamente acordado, eu tinha acabado de entrar no meu quarto com as minhas próprias pernas, e de repente eu sentei na beirada da minha cama assim, para deitar do lado direito. Quando eu sentei, a parede do meu quarto desapareceu e entrou esse anjo, um anjo todo de ouro, o cabelo dele é de ouro, o rosto dele é de ouro, ele é todo dourado, coisa mais linda, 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 cabelo aqui assim na altura do ombro, completa, parecem fios de ouro, literalmente. E ele entrou no meu quarto, a parede sumiu, ele entrou no meu quarto, me pegou pela mão, me puxou. Foi a minha primeira experiência de arrebatamento, de uma série de duas, que dependendo do andamento, talvez eu conte aqui alguns flashes para vocês. E ali eu fiquei sabendo que aquele anjo era o anjo que me acompanhava desde sempre. Era o meu anjo da guarda. Mas eu pastoreei na cidade de Colatina, no Espírito Santo, por 10 anos, uma igreja. E lá o meu ministério, ele era muito diferente do que o meu ministério foi ou se desenrolou nos Estados Unidos durante um tempo, que é outra história que eu conto também quando tiver uma oportunidade. Lá em Colatina, depois que eu descobri isto, que Deus já estava trabalhando em mim para a volta desse ministério, do que Deus tem me usado para fazer em vários lugares, ministrar ao corpo de Cristo e profetizar avivamento para o povo de Deus. Lá em Colatina era mais ou menos assim, era mais ou menos o que está acontecendo hoje na igreja do Ministério Batista Betel. Era um nível de glória diferente, uma operação de Deus diferente. E um dia eu estava no altar tocando, eu tocava violão na igreja, eu estava no altar tocando, um louvor, um poder, um culto como esse de hoje, aquele poder na igreja. De repente o Senhor me abriu os olhos e eu vi um homem, era a aparência de um homem, eu vi um homem entrar, e era mais ou menos como aqui mesmo, a entrada assim e o corredor no meio. E eu vi quando aquele homem, de aparência indiana, aquela pele enfumaçada, parecendo indiano, entrou pela porta central da igreja, com uma roupa militar, cheio de medalhas no peito, nos ombros, alto, dessa altura assim, mais ou menos meio metro, maior do que eu. Eu vi quando aquele homem entrou pela porta central e veio andando em direção ao corredor. E quando ele chegou no altar onde eu estava, o altar lá era bem mais baixo do que esse, metade para menos. E eu estou ali tocando, quando eu abri os olhos, eu estou vendo aquele homem andando, vendo visivelmente aquele homem andando pela igreja. E de repente incendiou a igreja. Aquele dia parecia uma casa de louco, parecendo o Pentecostes de Atos 2, todo mundo bêbado, louco, gritando. E ele vem andando, sério, ele é sisudo, eu nunca vi ele rindo. Ele veio andando, andando, andando. Quando chegou diante de mim assim, dois palmos da minha face, eu olhando para cima assim, e ele virou para mim e falou assim: o Senhor me mandou aqui para trocar a sua patente. E veio, chega aqui, querido, por favor, vem cá. É você mesmo. Está com medo de Jesus não, né? Aí ele foi, meteu a mão assim no meu peito e puxou alguma coisa que eu não vi, que era invisível. Ele bateu no meu peito assim, puxou alguma coisa, virou as costas, tudo em postura militar, virou as costas assim e saiu andando. Do mesmo jeito que ele entrou, ele saiu pela porta.
A igreja ficou enlouquecida, ficou um negócio assim que eu nunca tinha visto na minha vida. Pouco tempo depois, Deus me tirou de uma igreja poderosa, grande, grandiosa, um templo lindo que nós reformamos, provavelmente um pouco mais, talvez da mesma largura, mas um pouco mais profundo do que esse, um ministério já de 10 anos, igreja poderosa, lotada, cheia. Deus me tirou de lá e me levou para os Estados Unidos. Quando chegou nos Estados Unidos, meu ministério ganhou uma outra característica. Ele é testemunha porque ele me acompanhou durante muitos anos. Lá eu comecei a desenvolver uma característica mais de mestre, mais de pensador, uma coisa. Dentro de mim as coisas começaram a mudar. E Deus falava comigo: vai estudar, vai estudar, vai estudar, vai estudar. E eu fui estudando tudo que eu pude nos Estados Unidos. Há pouco tempo atrás, em 2017, quando Deus me visitou e me deu a visão que hoje está com o pastor William, está com o pastor Jean e outros, a visão do avivamento, da profecia cumprida da Rua Azusa. Em 2017 foi quando ele me falou pela primeira vez que ele iria trazer um avivamento e que ele iria me usar como instrumento desse avivamento. E tiveram alguns desenrolar desse processo. Teve um outro arrebatamento, teve algumas coisas que aconteceram. Quando chegou a coisa de um ano atrás, eu cheguei na igreja, o culto não tinha começado ainda. Eu cheguei na igreja, quando eu entrei na porta da igreja, eu botei o pé na porta da igreja, minha esposa atrás, eu parei, falei para minha esposa: mudou alguma coisa aqui? Você não está sentindo? Ela falou: meu Deus, eu ia te dizer isso. Eu falei: eu não sei ainda o que é, não discerni, mas mudou alguma coisa no ambiente. Fiquei antenado. Falei: o que, que será que mudou? Estava aquele ambiente assim que dá vontade de chorar sozinho. Você quer chorar sozinho. E eu estou ali, falei: meu Deus, o que está acontecendo? Começou o louvor na igreja, desceu um poder na igreja, uma coisa fora do normal. O povo lá reage um pouco diferente. Eu estava contando para eles a história. O carioca é espetacular, vocês são espetaculares. Essa alegria do carioca é tremenda. Lá o povo reage um pouco diferente, mas desceu um poder na igreja. Aquela... Eu falei: meu Deus, o que que está acontecendo? Terminou o culto, tem uma irmã na igreja que ela é profetisa, ela tem sonhos proféticos, uma mulher de Deus. Terminou o culto, vem aquela irmã chorando aos prantos na minha direção e falou: pastor, eu estou com medo de falar uma coisa. Falei: o que foi, minha filha? Tremendo assim: pastor, eu vi um anjo, um ser, mas ele tinha forma de homem, ele parecia um indiano, cabelo preto liso aqui assim, cheio de medalha no peito, ele entrou e ele chegou perto do senhor assim, olhando para mim, pastor, e falou assim: voltei. Como que eu sei que ela não estava inventando? Porque eu digo para você: se você for inventar um anjo, você nunca vai inventar esse. Porque não é o biotipo, sabe, que a gente imagina do anjo. O outro é doce, o outro é suave. Esse, ele é robusto, ele é sério, ele não ri. E ele só fala comigo em tom de comando. Tom de comando. Ontem lá na igreja, lá que nós pregamos, por várias vezes eu fui abrir a Bíblia e ele virava para mim e falava assim: ainda não, o mestre está trabalhando. Foram esses dois que você viu. E deixa eu te explicar uma coisa, porque tem um propósito na história que eu estou te contando. Tem um propósito. É que esse anjo, ele é um anjo ministerial. Ele é um anjo que tem a ver com esse ministério meu de avivamento. Durante um período Deus adormeceu, porque eu vivia nas matas orando. Eu vivia nas matas. Ele sabe disso, ele é da cidade de onde eu vim. Eu ia para as matas, ficava lá uma semana no meio do mato, trancado com uma barraquinha, uma garrafa de água de coco, e ficava por lá. Então Deus sabia que ele tinha que mexer na minha unção para eu poder estudar algumas coisas que ele queria que eu estudasse. Senão eu nunca chegaria nessas informações que eu tenho hoje. Mas quando cumpriu o tempo, Deus falou: volta, porque eu vou retomar
aquela pegada de avivamento e de milagres. Então escute bem o que eu vou te falar. Eu vou pregar em seguida, mas eu quero te advertir. A presença desse ser divino tem sempre a ver com libertação, curas e milagres, sempre. Todas as vezes que eu percebi um movimento angelical, sempre tem libertação, cura e milagres. E é o que Deus tem reservado aqui nesta noite. Santo Urabai, eu consigo mandar aqui a lagada suriante rabas. Dere que eu não vi ande que biaca saracandoro costia. Raiei, goia mandura caçande e amacai. Masai Urama Dorokotara Basuri Antarabas. Não se interrompa o Espírito Santo. Eu não sou maluco de interromper o Espírito Santo.
a Ele, responda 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 a Ele, oh, oh, oh. Na, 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 na. Responda a Ele, adore o nome dEle, camisa azul clara aí, olha para mim, desce aqui, desce, Santo me falou, chame ele, para ele entender que eu não falo só com quem está aqui perto. Então, se eu te falar o que vem por aí, você vai desmaiar. Ele vai te levantar no ministério. Ele vai te levantar no ministério. Não é hoje nem amanhã, tem um tempo. E é o seu pastor que cuida disso. Mas ele vai te levantar no ministério. Olha para mim. Acerte a sua vida. Não brinque nem um dia mais. Não ande com um pé lá, outro cá. Dois pés direitos. Ele vai te dar força. Vai confiar nele. Mas você vai sair daqui nesta noite um leão rugindo. Você vai dizer para o diabo: você não me pega mais nas suas trampas. Porque eu estou fazendo um pacto de santidade hoje com Deus. Vamos lá? Fogo de Deus, fogo de Deus, fogo de Deus, fogo de Deus, fogo de Deus.
Pastor Jean disse para mim que a noite é uma criança. E ele é o xerife da casa. A hora que ele pediu o microfone, eu entrego. Eu só não apresso o Espírito Santo. Isso eu não consigo fazer. Vira para essa pessoa bonita que está ao seu lado aí e diz assim: hoje Deus tem muito mais para você. Agora, vira para essa outra aí que você não acha tão bonita assim e fala: não saia antes do culto acabar, hein? Bom, já que estamos de pé e parece que você não vai sentar mesmo, vamos a Isaías 54. Isaías 54. A partir do versículo 1 diz assim: canta alegremente, ó estéril, que não deste a luz. Exulta de prazer com alegre canto e exclama, tu que não tiveste dores de parto. Porque mais são os filhos da solitária do que os filhos da casada, diz o Senhor. Verso 2: amplia o lugar da tua tenda e as cortinas das tuas habitações se estendam. Não o impeças, alonga as tuas cordas e firma bem as tuas estacas. Cadê o pastor Jean? Porque transbordarás a mão direita e a mão esquerda, e a tua posteridade
possuirá as nações e fará que sejam habitadas as cidades assoladas. Pode se assentar falando em línguas. Antes de tudo, eu quero louvar a Deus pela oportunidade de estar neste altar. Eu já estou há 40 anos no ministério, já preguei em provavelmente tudo quanto é canto onde você puder imaginar. Todas as denominações possíveis e imagináveis, já preguei 2 vezes na Igreja Católica. Igreja Presbiteriana, Adventista, Metodista, Batista, e pode pensar aí. Estou com 57 anos de idade, já rodei boa parte do planeta, preguei em nações, igrejas em vários lugares. Conheço mais os Estados Unidos da América do que o Brasil. No Brasil eu conheço 5 estados, os Estados Unidos tem 50, eu conheço 26. E Deus me levou para lá em 2001, com um propósito que eu só fui entender 17 anos depois. Foram 17 anos de espera, de choro e lágrimas, para entender por que que Deus me tirou de uma igreja grande, próspera. Eu morava muito bem, nossa casa tinha 4 quartos, 3 suítes, tinha piscina e sauna e garagem para 3 carros. Eu dirigia carros bons, eu tinha muitos obreiros, o pastor do Rômulo hoje era o meu co-pastor, é até hoje obreiro no nosso ministério, ele é o supervisor nacional no Brasil do nosso ministério nos Estados Unidos. Eu sou pastor nos Estados Unidos da AD, Novo Tempo, ou New Time Church Assembly of God, nos Estados Unidos, na região da Grande Boston, nos Estados Unidos. E ao chegar lá, passei por várias experiências, até que Deus, então claramente, veio e disse por quê, que eu tinha que passar por tudo aquilo que eu passei. Fui trabalhar secularmente, montei companhia de construção, de reforma, de pintura, ganhei dinheiro, prosperei, estava bem financeiramente, mas triste, porque eu havia sido tirado de um ministério próspero, abençoado, e levado para os Estados Unidos com um pensamento de que seria de uma forma, e estava sendo de uma forma completamente diferente. E eu ficava imaginando, será que Deus me reprovou lá em Colatina? Será que eu fiz alguma coisa e Deus então se entristeceu comigo? Ficava triste com aquilo, e eu ia orar de madrugada, minha esposa ia dormir, eu ajoelhava e chorava diante de Deus, escondido dela. Homens, esse é o segredo: chore sempre longe das mulheres. E eu ajoelhava e chorava, clamava a Deus. E eu falava: por que que o Senhor fez isso comigo? Por que que o Senhor fez isso comigo? Por quê? E essa é a pergunta errada. Por que é a pergunta errada? A pergunta certa é: para quê que o Senhor está fazendo comigo o que está fazendo? E aí um dia, depois de orar muito tempo, o Senhor virou para mim e falou comigo assim: se você esperar mais um pouco, você verá que eu tenho um plano. Eu tenho um plano. E esse plano veio à tona da forma como eu compreendo hoje, em 2017. Deus me deu uma mensagem no sentido de transmitir a compreensão de algo que está acontecendo no corpo de Cristo, dentro de uma janela que se abriu em 9 de abril de 2020. Deus já vem trabalhando já há algum tempo, e
Quisera eu poder contar pelo menos boa parte da história, mas isso tomaria um tempo e eu acabaria não pregando a palavra que Deus me deu esta tarde para esta igreja. Então eu quero pregar a palavra, mas há uma história por detrás de tudo isso, de como Deus está cumprindo uma promessa que Ele fez ao pai do avivamento da rua Azusa, de onde vieram o Daniel Berg e o Gunnar Wingren, que inclusive é o fundador desta igreja. Ele saiu de Azusa, na Califórnia, sueco, da Suécia para os Estados Unidos. Lá foi queimado pelo fogo do Espírito, no avivamento da rua Azusa, e de lá tiveram uma visão de Deus e vieram para Belém do Pará, onde plantaram as Assembleias de Deus, que hoje é, se não a maior, uma das maiores denominações do mundo. E eu não sei se por coincidência ou não, eu acho que Deus não tem preferência por denominação nenhuma. Eu estou curado dessa questão denominacional. E para te falar a verdade, eu raramente falo da minha denominação, raramente. Normalmente, se você assistiu nossos cultos online ou for na internet, você vai ver lá, New Time Church, Igreja Novo Tempo. Mas há algo de Deus com esse umbigo. Há algo de Deus com esse cordão umbilical. Deus nunca se esquece de coisas. E Deus é um Deus de pacto. É um Deus que se pactua. E o reverendo Moisés Mendes estava falando ao meu ouvido, dizendo: você lembra que o avivamento de Pensacola foi uma... como é que você me falou? Foi uma centelha? Ah, é. Começou um mover em Boston em 2003, que depois caducou por razões que não vale a pena explicar, mas a centelha saiu de Pensacola, do avivamento de Pensacola. E eu fiz um rastreamento dos avivamentos históricos e eu descobri que todos eles coletaram centelha dos anteriores. Todos eles. E então um dia eu estava orando na minha casa, novembro de 2019, quando então eu tomei conhecimento da profecia do William C. Moore, o pastor do avivamento de Azusa, que foi, depois de Atos 2, o maior avivamento já registrado na história da igreja. E é o avivamento mais bem documentado da história da igreja. Então, as histórias sobre Azusa não são histórias da carochinha, coisas que a gente embeleza para poder fazer fita. Não, está tudo documentado. O último livro escrito da última testemunha do avivamento, chamado John Welchel, depois se você quiser procurar, acho que só tem inglês, infelizmente, John Welchel, o último livro sobre os milagres e as maravilhas da rua Azusa, é relatado por testemunhas oculares do que acontecia naquele lugar. Começa pelo fato de Deus ter escolhido, em plena segregação racial nos Estados Unidos, no auge da segregação racial, tinha banheiro para negros, banheiro para brancos, McDonald's para negros, McDonald's para brancos, escola para negros, escola para brancos, ônibus para negros, ônibus para brancos, segregação racial absoluta. Em plenas, agora vê se Deus tem juízo, em plena segregação racial, Deus escolhe um negro, filho de escravos, analfabeto e cego de um olho. Eu até brinquei lá na Betel, né, falando, eu imagino que Miguel deve ter chegado perto do pai e falado: pai, o senhor tem certeza? O senhor tem certeza que o senhor vai fazer um avivamento com ele? Claro que Miguel não faria isso, tadinho. Não quero que Miguel fique com raiva de mim, né? Mas olha como que Deus pensa de uma forma fora da caixa. E Deus pegou aquele moço, encheu ele do Espírito e tornou ele num leão em chamas. Os cultos lá funcionavam da seguinte forma:
ele chegava na igreja, William Seymour, isso está documentado, você pode pesquisar onde você quiser, tá? Ele chegava lá, na igreja, sentava no primeiro banco assim, pegava uma caixa de madeira que ele mandou fazer para isso, botava em cima da cabeça, a caixa de madeira, ele cobria a cabeça, botava aquela caixa de madeira, e ele falava com Deus: enquanto o Senhor não aparecer, eu não tiro essa caixa da cabeça. E ele só, e o povo lá cantando, louvando e tal, enquanto ele não discernia que a glória tinha aterrissado, ele não tirava a caixa da cabeça. E o John Welch, ele conta que o dia que está registrado nos anais de Azusa, onde os maiores milagres aconteceram, e quando eu digo milagres é gente sem olho, quando eu digo sem olho é com um buraco vazio, gente com cotoco de braço, cotoco de perna, porque tinha muitos feridos de guerra na época. Esse foi o dia em que os maiores milagres aconteceram em Azusa. Perna cresceu, braço cresceu, olho brotou do nada. Mas escute, escute, esse culto, ele ficou com a caixa na cabeça 7 horas. Ele botou a caixa na cabeça, sentou e o culto vai, sai um, entra outro, glória a Deus, sai um louvor, entra outro, ele está ali, foi dando 1 hora, 2 horas, gente foi embora, gente veio e ele está lá. Ele falou: enquanto o Senhor não vier, eu não saio daqui, eu não tiro essa caixa da cabeça. 7 horas depois, o ambiente mudou, a atmosfera mudou. Quando mudou, ele arrancou a caixa da cabeça. E a igreja lá era uma antiga casa de fazenda. Não sei como é que chama aquilo, ela chama barn. Você sabe como é que chama aqui? Celeiro, é isso aí, celeiro. Era um celeiro de uma fazenda que ele alugou e para fazer a igreja. Era um negócio muito rústico. Atrás era o curral dos animais. O culto estava rolando, lá tinha mosca voando, tinha cheiro de esterco atrás. Aí você pergunta: por que Deus não foi lá para a catedral de Los Angeles? Não foi para o, sabe, mais ou menos assim, será que não seria melhor Jesus nascer no palácio de Herodes? Para que fazer o menino nascer numa estrebaria, deitar esse menino numa manjedoura, para que? Fala para o seu vizinho: Deus não está nem aí para a pompa humana. Fala para o seu vizinho aí. Nem aí. E ele faz essas doideiras mesmo, ele faz mesmo. Faz mesmo. Vai lá, pega o menino lá no campo, tá os irmãos todos em casa, tudo bonito, enfileirado, tudo de alta estatura. Aí ele vai lá no campo, pega um ruivozinho pequeno e fala: você vai ser o rei de Israel. Ele vai lá no caminho de Damasco, pega um cara que era baixinho, cambota, perseguidor da igreja, tinha sangue nas mãos, que era o sangue de Estevão, e esse cara está indo para Damasco, ele fala: vou pegar aquele cara ali. Mas o senhor sabe que ele é perigoso, ele é matador, ele está perseguindo a igreja, você vai ver o que eu vou fazer com ele. Aí o Senhor aparece para ele, pum, explode uma luz, ele cai no chão. Deixa eu te falar uma coisa, o cara é muito macho até Jesus aparecer, meu filho. Jesus apareceu, meu filho, todo mundo mia fino. Porque Jesus é Jesus. Ninguém sabe quebrantar melhor o caboclo do que Jesus. E quando você resiste à operação de Deus, aí é que ele gosta. Ele fala: esse eu vou fazer lamber poeira, esse eu vou botar no pó, para aprender a me adorar e glorificar o meu nome, e dizer que eu sou grande, eu somente sou grande. Milagres extraordinários. E quando ele estava para morrer, Deus o visitou e disse: diga para a igreja
que daqui a 100 anos eu trarei um novo avivamento sobre a terra, e ele será maior do que este. Você sabe qual é o problema número um da igreja, de um modo geral? É não entender como Deus trabalha. Pastor William deu a dica aqui. Preguei lá em Boston sobre o fluir do rio de Deus. Como é que começa? Vai lá para o livro de Ezequiel que você vai ver. 38 para frente. Fluir do rio de Deus. 39 para frente. Fluir do rio de Deus. Que ali ele começa a falar sobre o milênio e fala sobre a plenitude de Deus na terra, que é o fluir do rio. E começa assim, ele fala, eu dei a volta, saí do templo, dei a volta, e quando eu estava passando, eu olhei e tinha uma água minando debaixo sul do altar. Tinha uma água merejando lá, se ele fosse capixaba, não sei se vocês conhecem essa palavra, tinha uma água merejando lá o sul do altar. Ele não viu um rio caudaloso, cachoeiras, cataratas do Iguaçu. Não, ele viu uma coisa meio que gotejando assim, pique, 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 pique. Aquela água merejando assim debaixo do altar. Aí ele falou, eu vi aquela água merejando. E aí apareceu um anjo, me deu um cano de medir. Mediu, falou, anda aí os primeiros mil côvados. Hã? É, 500 metros, mil côvados. Ele foi, andei e batia nos tornozelos. Mediu mais mil, falou, anda mais estando. Andei, batia nos joelhos. Mediu mais mil, vai, aí já bateu nos lombos. Mediu mais mil, falou, e quando eu fui andar, eram águas que não davam para atravessar nem a nado. Então, quando Deus diz algo, eu tenho que ouvir aquilo com um ouvido de fé prática. E eu sempre honro esse varão por causa disto. Que na minha opinião, a razão por que Deus está fazendo algumas coisas com ele especificamente, é porque ele tem uma fé prática. Ele tem uma cora, ele ouve algo de Deus hoje, ele está colocando em prática no dia seguinte. E Deus me falou algumas coisas a respeito de vocês, que vocês vão precisar de fé prática, para vocês poder primeiro crer e depois colocar em prática o que eu vou deixar aqui nesta noite. Esse texto, ele fala de algo interessante, que é a ampliação de possibilidades, projetos, possibilidades, visão e alcance. E ele começa falando no versículo 1, para cantar alegremente, a estéreo. E olha que coisa curiosa, conectando agora com a questão que eu acabei de falar, do William Seymour, do esterco, da fazenda, de Davizinho lá no canto, de Saulo de Tarso, todas as vezes, com a exceção de Maria, que não era estéril, mas era virgem, todas as vezes que Deus quis mudar a história, ele escolheu uma estéril. Por duas razões. Deus não faz nada sem propósito. Propósito número um. Em Êxodo 34, ele disse para Moisés: diga para o povo de Israel que tudo que abre a madre é meu. E ele falou: e até dos teus animais, e até das tuas vacas, e até dos teus bois, e até dos teus filhos, tudo que abre a madre é meu. Aí criou-se uma lei em Israel. Tudo que é primeiro, que a gente chama hoje de primícia, pertence a Deus. E ele não está pedindo a minha opinião e nem a sua. Ele está dizendo, abriu a madre, é meu. Meu filho primogênito, que hoje é pastor, um homem de Deus, um grande pregador também, um homem de Deus, Moisés conhece. O William conhece por vídeo e tal. Ele nasceu quando ele tinha 8 anos de idade, a minha esposa operada, nós entramos no carro e fomos para a igreja com ele no colo, e entramos na igreja e falou, pastor, aqui está, esse menino abriu a madre da minha esposa, e ele pertence a Deus. E consagrei ele ao Senhor ao 8º dia de nascido. Hoje é uma brasa, é uma tocha.
poderoso em Deus, cheio de profeta. Porque eu não negligenciei o princípio. Então ele está dizendo, canta alegremente, ó estéreo. Agora, como que eu aplico isso no dia de hoje? A palavra estéreo aqui, ela tem duas conotações, uma literal e uma figurativa. A literal é a esterilidade mesmo do útero, de não gerar. A figurativa diz respeito a pessoas, ministérios e igrejas que não alcançaram o seu potencial máximo. E que às vezes assiste outros ministérios. Quantas vezes a gente olha e fala, meu Deus, eu estou tentando fazer isso aqui com tanta dificuldade. O Juca das Couves lá acabou de abrir a igreja e o negócio parece que já está decolando, parece um avião a jato. E a gente está aqui pelejando, cavando esse buraco aqui há anos. E parece que não tem água nesse lugar. A gente vai lutando, peleja, anda 100 metros, volta 150. Aí avança 500 metros, volta 600. Parece que não avança. Aí a gente olha e fala, meu, eu acho que o negócio é esse mesmo. Eu acho que o caminho vai ser esse mesmo. E glória a Deus por aqueles que mesmo sem certos rompimentos, mesmo sem romper em algumas áreas, permanecem fiéis a Deus, buscando a Deus e dependendo de Deus, esperando o momento certo. Então Deus está dizendo, fala, ei, você que se acha estéril, seja nas finanças, seja no casamento, seja no ministério, seja no pastoreio, seja em que área for, ei, deixa eu te dizer, canta alegremente, ó estéreo, exulta de prazer, alegre canto e exclama, tu que não tiveste dores de parto ainda, porque os teus filhos serão mais do que da casada. Porque quando Deus quer impactar, Ele nunca vai atrás do grande. Deus nunca fez nada grande através de alguém já grande. Toda vez que Ele quer fazer algo grande, Ele procura o desprezado, o pequeno e o desconhecido. Não sou eu que estou dizendo, vai ler a Bíblia. Sempre foi assim. Falou, ok, agora chegou a hora, eu vou causar um rebuliço na terra. Pela lógica, no dia que ele falou comigo, em 2017, ele me deu uma visão e ele falou comigo, vou trazer um mover sobre a terra, estou arregimentando os soldados, eu estou te levantando, você é um deles, eu vou te usar para espalhar avivamento na terra. Você sabe quantas pessoas tinha na igreja em 2017? 12. Eu tinha acabado de plantar uma igreja. A segunda já estava em operação, funcionando, é onde está o meu filho. Tinha acabado de plantar aquela, 12 pessoas. Eu parei e falei assim, como? Não é melhor o senhor chamar o fulano de tal, o Beltrano, que já tem canal de televisão, que já tem não sei o que, aquelas coisas que a gente, essas bobeiras que a gente... E Deus falou comigo, eu vou... fazer do jeito que eu quero fazer. E quando ele me levou ao céu em novembro de 2020, agora 2020, ele entrou no meu quarto. Quarto, mudou a atmosfera do meu quarto. Ele entrou no meu quarto e em fração de segundo ele me transportou para a presença dele no céu. E lá me mostrou várias coisas. Eu não vou, quem quiser saber o testemunho depois, pastor Jean Max tem talvez o link, lá na igreja do pastor, eu contei o testemunho inteiro, se você quiser, vai lá, porque isso me tomaria um tempo agora, mas há algo que você precisa saber, que no final da experiência, quando ele me levou para um lugar assim, ele caminhando comigo, ele me levou num certo lugar, e ele falava comigo assim, eu quero te mostrar agora parte do futuro, ele tinha me mostrado parte do passado, e agora ele queria me mostrar parte do futuro. E ele me levou num lugar assim. E ele passava a mão assim, no nada, assim. Ele passava a mão assim. E da mão dele saíam várias telas. Várias telas. Mais ou menos. Umas telas desse tamanho assim, mais ou menos. Mas eram centenas de telas. Ele fazia assim. Aí,
aquele monte de tela ia aparecendo. E eu começava a olhar assim, tentando memorizar aquilo, e eu comecei a ver um grande mover de Deus na terra. Um grande mover. Milagres acontecendo em vários lugares, Deus operando poderosamente. E já vou te advertir. Vai doer agora para os homens o que eu vou dizer. Mas quem vai protagonizar esse avivamento são as mulheres. E eu não estou dizendo que os homens não serão usados, mas o que eu vi na visão, em proporção, tinha o dobro de mulheres em relação aos homens. E eu não posso deixar de dizer o que eu vi. Mulheres incendiadas. E ele me mostrou uma mulher, escute isto. Apareceu na visão, numa das telas, uma mulher que eu pastoreei em Colatina. Essa mulher apareceu na tela. Foi uma das ovelhas mais problemáticas que eu tive. Me deu trabalho, a família me deu tanto trabalho. Mas muito trabalho. E de repente eu estou assim, pum, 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 pum. Aparece aquela mulher na tela. Aí eu olhei assim e pensei. Como? Aí ele virou para mim, ele estava sempre do meu lado direito. Ele virou para mim e falou assim: você não está entendendo o ponto. O que eu estou te mostrando é que eu vou usar os improváveis. Eu vou pegar pessoas sem histórias, pessoas que eram problemáticas, gente que era desobediente, gente que não tinha compromisso, gente que não tinha vida. Eu vou sacudir essas pessoas, eu vou levantá-las com poder, o poder do meu Espírito, vou batizar com o Espírito Santo os que não são, e eu vou sacudir a terra do jeito meu. E eu olhando aquilo assim, assustado. Aí uma outra cena, eu estava em cima de um capô de carro. A minha esposa, lá, eu vi a minha esposa meio que espremidinha assim no carro. E eu em cima do capô do carro, aquela multidão em volta e eu pregando. Aí eu pensei, que lá em cima, falar e pensar é a mesma coisa. Aí eu pensei assim, mas por que eu estou em cima do capô desse carro? Aí ele vira para mim de novo e diz assim: o que está vindo aí é tão grande que nem sempre vai dar tempo de fazer palanques. Creia. E ele me mostrou tanta coisa linda, mas agora eu vou te dizer uma coisa. Depois que eu disser isso, você tem que pelo menos jogar uma cadeira dessa para cima. Moisés, eu vi cidades, vi nações, vi lugares diversos, mas apenas uma cidade eu identifiquei pelo nome, uma cidade. Sabe qual é? Rio de Janeiro. Ah, pastor, você está dizendo isso só para mexer com as nossas emoções. Eu tenho vídeo gravado no meu canal de 2 anos atrás, quando eu nem conhecia ele ainda. Dois, três anos atrás. Eu nem conhecia ele. E está gravado no meu canal há 3 anos atrás, quando eu disse: eu não sei porquê, a única cidade que ele identificou por nome foi o Rio de Janeiro. E eu vi nessa visão uma espécie de evento, era tipo um ginásio, um lugar assim, não era uma igreja, não parecia ser um templo de uma igreja, era uma espécie de um ginásio, com milhares de pessoas, aquilo abarrotado de gente, e no altar tinha um ministério de louvor tocando, e tinha um rapaz. Isso vai acontecer num futuro próximo, guardem as minhas palavras. Tinha um rapaz no altar, de pele negra, pele escura, esguio, um rapaz cantando com o microfone na mão, o louvor atrás, e aquele rapaz, um rapaz simples, cantando, adorando a Deus, uma voz aguda, me lembrou o Álvaro Tito lá no começo, aquela voz aguda.
E eu vendo aquilo na visão, o Senhor Jesus abriu a tela, e eu olhando aquilo, aquele evento acontecendo, eu sabia que era o Rio de Janeiro. E eu olhando aquele rapaz cantando, e o rapaz cantando, não tinha ninguém pregando, ninguém pondo as mãos em ninguém. O rapaz cantando, e eu vi quando paralíticos começaram a levantar das cadeiras, gente sendo curada, coisas acontecendo, milagres criativos. Está vindo algo terrível sobre o Rio de Janeiro. Algo terrível está vindo sobre o Rio de Janeiro da parte de Deus. E quando eu estou olhando aquilo assim, extasiado e meio que assustado ainda, veio o Espírito Santo e falou comigo: onde abundou o pecado, superabundou a graça. E aí, pouco tempo depois, eu abro o meu, não sei se Instagram ou se Facebook, encontro uma mensagem de um pastor do Rio de Janeiro, chamado William Leonardo, dizendo: apóstolo, eu preciso conversar com você, eu preciso te conhecer, eu vi os seus vídeos sobre o avivamento da Rua Azusa, sobre a experiência que você teve lá, eu preciso conversar com você, porque tem algo acontecendo aqui no Rio de Janeiro. E começou então uma conexão que culminou comigo aqui desse altar, aqui nesta noite. E em março de 2020, o arrebatamento foi em novembro de 2020, em março de 2020, Deus falou comigo: se você quiser saber o que eu estou planejando fazer, pegue um avião, vá lá na Rua Azusa, na Califórnia, e fique lá em jejum por 3 dias e eu falarei contigo. Você entender a distância? É mais ou menos quando voar de Natal, no Rio Grande do Norte, a Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, e voltar para Natal de novo. É muito longe, os Estados Unidos é maior do que o Brasil. E eu fui parar lá, fui para a Rua Azul. Hoje é um plaza, a igreja não existe mais. É um plaza japonês. E fui para lá, com um saco de dormir. Fui para lá e fiquei 3 dias na presença de Deus. No terceiro dia, isso era dia 2, 3 e 4 de março. Não tinha lockdown, não tinha nada. Ainda suspeita da pandemia, ainda não tinha lockdown nenhum. Pode pesquisar no Google. No dia 4, que era o último dia, o Senhor me visitou no lugar de uma forma poderosa, abriu a minha visão e me mostrou o que estava para vir, que eu preguei 2 mensagens, os 2 domingos seguintes, antes do primeiro lockdown, dizendo tudo o que ia acontecer, está tudo profetizado lá, inclusive o que viria depois, que está aí agora, a varíola do macaco. Deus disse para mim: diga, primeiro, que eu vou trabalhar nas casas, eu vou trabalhar dentro da casa do meu povo, eu vou fazer uma limpeza na minha igreja. E diga para a igreja que o avivamento vai ser igual ao coronavírus, ninguém sabe aonde começou, não tem como parar, e ninguém vai ser dono de nada. Mas diga também para a igreja que assim que acabar, o que vem depois é muito pior. Está gravado. Ele conhece, já viu os vídeos, eu posso mandar o link para vocês. Tem data no YouTube, tem data dos vídeos. E eu pregando para um grupo de, sei lá, nessa época já tinha umas 40, 45 pessoas. O Senhor está dizendo. E ele diz para mim: porque o que vem depois tem a ver com, porque o coronavírus foi Deus trabalhando. Porque tinha de gente repreendendo: sai demônio do corona, sai não sei o que lá. Não tinha demônio nenhum não. Era Deus fazendo o que quis fazer com a terra e com a igreja. Toda vez que você for esquecer o quão poderoso é Deus, lembra que ele precisou de um vírus para colocar a terra inteira de joelhos. Com um vírus, ele colocou reis, príncipes e governos e a plebe do mundo de joelhos.
com um vírus. Imagina o desastre se ele resolver soltar 10. E ele falou, e o que vem depois é pior, porque o que vem depois já é juízo de pecado. A varíola do macaco precisa de contágio, de contato físico, troca de fluidos corporais. Você já entendeu, né? Precisa desenhar, né? E vai aumentar, vai espalhar, só que vai pegar quem gosta de pecar. Você que está em Deus, você que tem sua esposa, é fiel, você que tem seu marido e é fiel. Aliás, todo crente é fiel, né? Acho que sim, né? É, vou até mudar de assunto, porque eu acho que não tem necessidade de falar isso aqui. Eu acho que crente casado é fiel, sempre. Você não precisa temer. Porque com o corona, Deus tratou com a igreja também. Mas agora com a varíola do macaco, Deus está tratando com o pecador. Lembra da AIDS? Quando a AIDS veio, quem eram os mais afetados? Deus não brinca, com Deus não se brinca. Quando chega no versículo 2, ele dá uma ordem interessante, ele diz assim. Primeiro ele disse, olha, os filhos da estéril serão mais do que da casada. Ok? No 2 ele diz, amplia o lugar da tua tenda. Diga comigo, o lugar. Não é a tenda ainda. É o lugar. Então imagina que esse altar aqui é o lugar onde eu armo a minha tenda. Tá? Esquece a tenda por enquanto. Esse aqui é o lugar onde eu armo a tenda, que naquela época era tudo tenda. Aí eu monto a minha tenda, bonitinho, pronto, a minha tenda está armada. Nos Estados Unidos é muito comum acampar, né? Lá é uma coisa, é um hobby muito bom, os americanos gostam, eu amo. Já acampei demais, vai para o meio do mato, vai para um lugar qualquer com a família, chega lá, acampa, monta uma barraca, fica ali, é muito legal. Aí Deus está dizendo o seguinte: o lugar da... Ah, Senhor, mas tá bom demais, porque cabe a minha tenda aqui, está tudo tranquilo. E Deus está dizendo, escute o que eu estou te dizendo, amplia o lugar da tenda, amplia o espaço onde está a sua tenda. Você precisa dimensionar melhor esse espaço. Agora, para você entender o lugar, você precisa entender a tenda. A tenda é o seu projeto de vida, é o seu projeto ministerial. Então, o pastor Jean, que é pastor da igreja, qual é a tenda dele? A tenda dele é a de Rio. É o projeto ministerial que Deus colocou na mão dele, é a tenda. Mas Deus está dizendo que ele precisa primeiro ampliar o lugar da tenda. Então, se a tenda é o meu projeto de vida, ou o meu projeto ministerial, o lugar da tenda é a minha mente, porque é onde o meu projeto de vida se desenrola. Eu não consigo fazer nada sem antes pensar aquilo, raciocinar aquilo e fazer o que Paulo disse, oferecer ao Senhor um culto racional, um culto consciente, intencional. Então, se eu tenho um projeto, vou dar um exemplo para você. Eu cheguei nos Estados Unidos em 2001, tinha saído de Colatina, e eu já estava me achando bem sucedido, em Colatina, 10 anos, uma igreja boa, bonita, grande, já descrevi para você aqui, e eu já estava me achando bem sucedido. Aí eu cheguei nos Estados Unidos, pensando, vou chegar nos Estados Unidos, vou botar para quebrar, vou arrebentar nos Estados Unidos. Quando eu cheguei nos Estados Unidos, nada do que eu planejei deu certo, nada, zero. E ao invés de estar arrebentando no ministério, agora estava eu andando de um lado para o outro, dirigindo caminhão de construção, carregando escada, trabalhando para os outros. Tudo bem, ganhei recursos, mas não era o meu objetivo.
Aí Deus virou para mim, eu ainda não via esse texto dessa forma que eu estou te falando agora, mas o Senhor virou para mim e falou assim: eu quero que você vá estudar. E ele só me deu uma ordem, ele não explicou porque, ele não me disse nada. Vá estudar, gaste agora um tempo estudando. Recurso eu tinha e tal, caí de cabeça. Eu saí daqui com bacharel em teologia, cheguei lá, estudei, cheguei no meu doutorado em teologia, em filosofia da religião. Fui estudar, eu tinha muita vontade de entender a mente humana, fui estudar a psicanálise, fiz 3 anos de psicanálise clínica, aproveitei, ainda sobrou tempo, fiz 2 especializações, psicanálise de adolescente e psicanálise de criança. Trabalhei um tempo como psicanalista clínico, atendendo pessoas num estado perto chamado Connecticut, Hartford, Connecticut. Trabalhando, eu ia toda semana para lá, passava lá 2 dias atendendo clientes, pacientes. E fui estudando, parecia eu estudava, estudei hebraico, fui estudando. De repente, eu me dei conta que a minha compreensão das coisas, quando Deus começou a descortinar para mim as escrituras, da forma como eu consigo compreender hoje, eu entendi que Deus estava construindo isso em mim, mandando eu expandir o lugar da tenda. Porque eu não tinha como expandir a tenda se o lugar da tenda está limitado. Você está reclamando que o seu salão de beleza não tem cliente e o outro está explodindo? Vai fazer uma especialização, expande o lugar da tua tenda. A sua área de trabalho, a sua profissão não está rendendo? Vai se especializar. Especialização é o segredo da qualificação do mercado hoje. É o segredo. As grandes empresas que pagam bem e pagam melhor, elas querem gente qualificada. Qual é o seu projeto de vida? Ah, o meu projeto de vida é ser um empresário, aqui, acolá, fazer isso, fazer aquilo, ou trabalhar nessa área, eu quero ser isso, eu quero ser aquilo, eu quero ser presidente da companhia tal. Ok, e essa é a sua tenda. Agora, o lugar dela ocupa, cabe a sua tenda? A sua dimensão psíquica consegue abarcar o tamanho do projeto que você diz que crê que Deus vai fazer? Eu tinha 8 anos de idade quando Deus falou comigo: eu vou te levar ao redor da terra e você vai pregar para as nações. 8 anos. Falou para minha mãe, na verdade: ó, esse menino aí vai ao redor da terra e vai pregar para as nações. Meu filho, você entendeu o que a profetisa falou? O que, mãe? 8 anos. Ok, passou um tempo, eu tinha 17 anos, aí Deus voltou a falar, fala comigo dessa vez. Olha, o meu plano com você é esse, eu vou te levar, eu vou isso, aquilo, ok. Quando eu já estava em Colatina, pastoreando essa igreja que eu descrevi, Deus usou um profeta, um homem de Deus, um ex-homossexual restaurado, profeta de Deus, uma bala, uma pedra de acesa, uma brasa acesa. Profetizava aquele moço. E ele chegou para mim no monte e falou assim: eu estou vendo uma coisa estranha, eu não sei nem como te explicar. Eu estou vendo você falando para milhões de pessoas ao mesmo tempo. Milhões. Aí eu pensei assim: menos, né? Milhões? Menos? Como assim milhões? E aí, quando eu cheguei nos Estados Unidos, eu escrevi um livro chamado Autoridade Espiritual Plena. Esse livro caiu na mão de um apóstolo, um rabino judeu, leu o livro, ficou encantado, falou: não, esse livro precisa ir para a televisão. Foi lá e engatilhou 3 entrevistas na televisão. Na primeira eu falei para 28 milhões de pessoas. Na segunda eu falei para 150 milhões de pessoas. Na terceira eu falei para 200 países, para 1 bilhão e 200 milhões de pessoas. Mas eu nunca esqueço o dia que a secretária do Marcus Lamb ligou para mim, o dono da Daystar, a maior rede evangélica do mundo. Era a TBN até há pouco tempo atrás. Agora é a Daystar, a maior rede do mundo evangélica.
A secretária dele ligou para mim e falou: estou ligando porque o Marcos Lemos ficou sabendo de uma entrevista sua no canal espanhol. Ele gostaria de saber se você poderia dar a mesma entrevista no canal americano. Ela perguntou: você fala inglês fluente? Eu falei: minha filha, falo até quase grego. Aquela pergunta não saiu da minha mente. Por quê? O lugar da tenda vai delimitar o tamanho da sua tenda. Se você tem preguiça de estudar, preguiça de investir em você mesmo, se você acha que tudo vai chegar para você na cama ou no sofá da sua casa, eu quero te dizer que Deus já está pegando outra pessoa para colocar no seu lugar, porque Deus quer gente com espaço grande para a tenda. E olha que coisa curiosa, hoje na hora do louvor, eu não interrompi porque a adoração estava muito boa, eu vi as mesmas lâmpadas de ontem. Tinha alguém aqui no culto de ontem? Tinha alguém no culto de ontem? Alguns sinais que acontecem quando eu prego, que o Senhor realiza, cada lugar é diferente um pouquinho, mas às vezes se repete. Ontem eu estava pregando numa igreja em Nova Iguaçu, e está aquele louvor, aquele poder de Deus, e de repente começou a acender lâmpadas na cabeça de algumas pessoas, umas lâmpadas, e eu fui olhando, falei: o que é aquilo, Jesus? Ele falou assim: isso aí são ideias de negócios que eu vou dar para as pessoas, eu vou dar novas ideias para alguns, e eu vou mudar a condição profissional e financeira de várias pessoas aqui. E aí na hora da adoração, maravilhoso é estar na tua presença, que a adoração foi crescendo, começou a aparecer as lâmpadas de novo na cabeça de vários aqui. Então eu já sei que no final deste culto nós vamos orar aqui, Deus vai derramar sobre você ideias de negócios que você nem imagina que é possível. E aí eu vou ter que usar de novo o exemplo do Souza. Está ali o Souza. Vem cá, Souza, corre aqui, moço. Mas tu está ficando famoso, hein? Meu Deus, o que um aipim não faz, hein? Desempregado, apavorado na pandemia, sem saber como é que pagar as contas, como é que eu vou fazer. Aí está deitado na cama, falando: Senhor, como é que eu vou fazer? Misericórdia, Senhor. Aí o Espírito Santo vem com ele e fala assim: faz hambúrguer de aipim. Aí ele falou: meu Deus, eu nunca ouvi falar nisso, hambúrguer de aipim. Aí falou: não, mas se Deus está falando. Foi lá, comprou uma forminha redonda, amassou, bateu, foi lá, fez uma massa, tentou, deu errado o primeiro, foi, fez o segundo, até que ele descobriu o segredo. Meu filho, daqui a pouco vai comprar o Maracanã só fazendo hambúrguer de aipim. Deus deu a ele, eu vou te dar uma ideia que você vai sustentar a sua casa e vai viver dignamente com a ideia que eu vou te dar. Tem alguém me ouvindo aqui nesta noite? Pelo amor de Deus. E eu vi as lâmpadas agora há pouco acendendo. É uma espécie de uma névoa, Moisés, é tão engraçado. Uma espécie de uma névoa branca, ela acende assim, expande e apaga. Acende e apaga. Maravilhoso. É aquele momento. Fica de pé. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Diga! Maravilhoso é tocar em tuas vestes.
Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Maravilhoso. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em tuas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. E ontem Deus me mostrou um jovem. Eu olhei para aquele jovem e abri uma visão. Eu vi várias bicicletas assim. Eu falei: você mexe com bicicleta? Você é ciclista? Você? Eu falei: não, nunca mexi com bicicleta. Eu falei: mas Deus está dizendo para você que esse é o caminho para você prosperar. Comece a perguntar a Ele como. Se é vendendo, se é consertando, se é não sei como. Mas o seu caminho para prosperar é bicicleta. E Deus vai dar ideias para você aqui nesta noite. Vocês estão sentindo essa santidade? Santo, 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 santo. Tocar em tuas vestes. Nenhum dos dias que eu preguei até agora eu consegui terminar a mensagem, nenhum deles. E isso não me preocupa mais, para ser sincero, já há alguns anos. Porque quando o Espírito Santo quer fazer, ele tem que fazer. Mas eu preciso terminar algo aqui, porque tem a ver com vocês, com a igreja local. Então vou pedir para você sentar mais um minuto para eu terminar isso aqui. E logo em seguida eu vou ministrar essa graça de Deus, novas ideias para prosperar. Amplia o lugar da sua tenda, vírgula, e as cortinas da tua habitação se estendam. Diga comigo: primeiro lugar, depois a tenda. A tenda tem a ver com ampliação da fé e das possibilidades, expansão de horizontes. Ampliar o lugar significa, escuta, remover todos os limites que foram impostos a Deus. E nesta tarde, querido pastor Jean, você e sua esposa puderem ficar de pé. Esta tarde me levaram para um lugar maravilhoso, a gente comeu, delicioso, um peixe gostoso. Depois eu fui para o quarto ter o meu tempo com Deus. E quando eu estava lá, que o Senhor mandou eu pregar isso, Ele me deu esta palavra para vocês: chegou a hora de passos de fé ousados. Porque você já vem ampliando o lugar, mas agora chegou a hora de você estender as cortinas. Você sabe por quê que eu comecei aqui cantando uma música em inglês? Que talvez muita gente não entendeu. Eu sempre canto uma música que Deus colocou no meu coração. Essa é a música que traz o mover de Deus. Mas aqui Deus falou: você vai começar com uma música em inglês. Porque as cortinas da sua tenda vão extrapolar esta nação. Você, meu Deus, eu tenho que entregar o manto todo. Você vai resgatar. Você vai resgatar a potência desta igreja. Deus falou comigo, falou: Ele é o homem que eu vou usar para resgatar a potência desta igreja. O útero desta igreja
não é para qualquer um. Alguns falharam porque o útero desta igreja é grande demais para alguns. E ele está dizendo: eu coloquei nas tuas mãos o útero desta igreja, porque eu vou usar você para um novo tempo de expansão. A diferença, escute, a diferença é que a primeira expansão que fez desta igreja, a igreja histórica que é, ela foi uma expansão denominacional. Desta vez, diz o Senhor, é uma expansão mais do que denominacional, extradenominacional e é internacional. Vocês dois, vem cá. Vocês dois, você e o pastor William, vocês têm muito que distribuir ao Brasil. Haverá um tempo de gestação do que está acontecendo nas duas igrejas. Esse tempo agora de Deus é um tempo de gerar, porque quando for exportar, não pode correr o risco de matar a galinha dos ovos de ouro. Então esse é um tempo de gestação. Vocês estão chocando o que está acontecendo. E o Senhor está dizendo: aguente mais um pouco, e vai chegar um momento em que estará tão sólido isso, que vocês dois, é uma aliança que Deus está fazendo, vocês dois vão levar isso para vários lugares do Brasil, e vocês vão levar isso para o exterior. Para trás, olhem para trás, olhem para trás e vejam essas delegações entrando. Vejam essas delegações entrando. Uma delegação africana que vai entrar por esse corredor, e eles virão como resultado de uma aliança, de um pacto. E esse é o sinal de Deus para você, de que a internacionalização começou. Quando vocês virem um grupo de africanos entrando por aquelas portas, vocês vão dizer: cumpriu-se a palavra e Deus está internacionalizando esse ministério. Vai se cumprir ou não vai? Estou perguntando para alguém que me conhece há 20 anos. E haverá um pedido de perdão. Agora escutem. Assim diz o Deus Jeová: perdoe, mas não refaça a aliança. Porque eu não quero o tal contigo mais. Quão famoso é. Virem para cá os dois. Virem para cá.
formoso é. Fique de pé. Quantos aqui acreditam que o seu pastor é um homem de Deus? Mas nesta noite, ele vai ser estragado. Deus vai estragar o seu pastor hoje. Porque não será talvez do jeito que você gosta, mas vai ser de uma forma que interessa a Deus, para cumprir o propósito e para que a palavra profética se cumpra. Vai ser derramado sobre ele um pote com unguento que parece azeite, mas é dourado, é cor de ouro. E o Senhor me diz que é uma unção de realeza. É uma unção de realeza. E eu não tinha ainda compreendido a dimensão do que no mundo espiritual esta igreja representa. Esta igreja é mãe de muitas. E vai vir sobre você nesta noite uma compreensão, uma visão espiritual. E o Senhor acaba de me dizer que as coisas que eu enxergo no mundo espiritual, você vai passar a enxergar a partir desta unção. Ele vai abrir a sua visão. Você vai passar a ver o mundo espiritual de uma forma diferente. O Senhor te faz nesta noite um vidente. Receba! Oh, levante suas mãos, adore o nome dele. Vamos! Levante suas mãos, adore o Senhor. Celebre o nome do Senhor. Enche esse lugar de adoração. Vamos! Vamos, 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 reaja ao Senhor. Visão de Deus, visão de Deus, visão de Deus, visão de Deus, visão, visão de Deus. Quem quiser, se você está bem pregado, está feliz, está maravilhoso, fica quietinho onde você está. Se você quiser receber de Deus hoje uma graça para novas ideias e novos negócios, eu vou te chamar aqui à frente rapidamente. Nós vamos ter um minuto de adoração e eu vou liberar sobre você esta bênção nesta noite. Quão formoso é Rei do Universo. Sua glória enche a terra e enche o céu. Sua glória enche a terra, sua glória enche o céu. Tua glória enche minha vida, Senhor. Se você não é batizado no Espírito Santo, seja cheio agora do Espírito de Deus. Seja batizado agora no Espírito Santo. Abra a tua boca e fale em línguas agora. Abra a tua boca, agora é a hora. Agora é a hora, agora é a hora. Abra a boca, fale em línguas. Seja cheio do Espírito de Deus. Tua glória enche a terra. É isso aí, isso aí. Abra a boca e fala.
tua glória enche minha vida, Senhor. Rende aqui, olô, achira, canta, arabassúria. Maravilhoso é estar na casa, sira, na tua presença. Maravilhoso é tocar em suas vestes. Maravilhoso é estar em tua presença. Maravilhoso é poder te adorar. Maravilhoso é tocar em tuas vestes. Maravilhoso é te contemplar, Senhor. Cura massa corequira mandaracaturi antarabás. Enfermidade, eu te repreendo em nome de Jesus. Se você está doente, seja curado agora em nome de Jesus. Seja curado agora. Eu libero uma unção de cura. Anjos de Deus que trabalham no campo da cura divina estão sendo liberados agora nesse auditório. Seja tocado agora onde você está. Saia daqui curado. Toda sorte de doença, de enfermidade, tumores, caroços, problema no ouvido, nos olhos, no coração, no sangue, no músculo, na carne, no fígado, nos rins, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Desapareça agora, debaixo desta glória, desta unção do alto. Desapareça agora em nome de Jesus Cristo. E eu libero o bálsamo de Gileade, o bálsamo do Senhor, venha sobre ti com poder de restauração. Meu Deus. Avivamento, eu não sei o que que avivamento é. Isso. Deixa Deus fluir, deixa fluir o rio. Deixa fluir o rio de Deus. Deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir o rio de Deus. Deixa o rio de Deus fluir. Deixa o rio de Deus fluir. Deixa fluir, deixa fluir.
deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir. Abre a tua boca e deixa fluir. Abre a tua boca, deixa fluir. Eu jogo por terra toda dúvida, toda dúvida. Acredite em Deus na tua boca. Acredite em Deus em você. Deixa fluir. Deixa fluir neste lugar. Deixa fluir. Deixa a água correr. Deixa fluir. Deixa subir pelos artérios. Deixa subir pelos joelhos. Deixa fluir. Deixa subir pelas costelas. Deixa pela tua cintura. Te afoga no rio de Deus. Deixa fluir. Te afoga no rio de Deus. Deixa fluir. Te afoga no rio de Deus. Jesus está batizando ali no Espírito Santo. Deixa batizar. Flua nesse lugar. O batizador. O batizador. As lâmpadas estão brilhando. Deixa fluir, deixa a água levar. Deixa a água te levar. Deixa o rio te levar. Deixa esse rio te levar. Deixa, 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 deixa. Deixa esse rio te levar. Não tem vergonha. Não tenha vergonha, não tenha medo, não tenha timidez, não tenha medo. Faz o que vier na tua cabeça. Sentimos o teu fluir aqui, Senhor. Faz o que vier na tua cabeça. Deixa, deixa fluir, deixa fluir, deixa, deixa. Deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir com liberdade. Deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir o rio de Deus, deixa fluir. Esse negócio que está na tua cabeça aí, ó. É Deus quem colocou, deixa fluir. Até transbordar. Você quer pular, pula. Você quer sorrir, sorria. Você quer gritar, grita. Quer falar em línguas, fale. Deixa fluir. Até transbordar. Deixa fluir, deixa fluir, deixa fluir. Deixa fluir esse rio, deixa até fluir, transbordar. Vai, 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 vai. Vai, vai, deixa fluir, deixa isso. Deixa, vai, até vai, transbordar. Vai, vai, mulher, vai. Pega essa unção, pega essa glória. Pega essa unção, pega, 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 pega essa unção. Pega esse mover, pega, pega ele, pega. Pega todo, pega toda a medida. Pega toda a glória. Deixa fluir. Enchendo esse lugar. Enchendo esse lugar. Eu sinto teu rio aqui. Eu sinto teu rio aqui. Enchendo esse lugar. Glória a Deus.